Fala galera, meu nome é William Lima, sou atleta de MMA profissional, categoria 77 quilos, tenho 30 anos, o meu sherdog na luta é, eu tenho 14 vitórias, 4 derrotas e 1 no contest, represento a academia RFA Trem Bala Jiu-Jitsu. No Muay Thai eu sou preta do Rangel e no Jiu-Jitsu eu sou preta do Mestre Badeco também. Sou daqui de Florianópolis, Santa Catarina. Eu comecei a treinar porque quando eu era moleque ali, tipo, eu tentava fazer várias paradas. Tentei jogar futebol, tentei surfar, tentei fazer vários esportes, mas nenhum eu consegui me encontrar. Cheguei lá e já encontrei o Rangel já na recepção. Rangel e o Ramon, né, que é o irmão dele. Daí já conversei com eles, assim, no dia tava envergonhadão pra caramba ainda, né, porque eu era molecão, novão. Daí cheguei e falei pra ele, pô, queria fazer um Muay Thai e tal. Daí ele me fez umas perguntas ali, perguntou meu nome, perguntou minha idade, perguntou o que eu queria fazer. E me mandou entrar pra dentro do tatame. Daí eu entrei, fui lá pra trás, fiquei no aquecimento ali na espera e dali pra frente não parei mais. Eu lembro como se fosse hoje, cara. Eu tava na academia, era umas 3:30 da tarde. Tava eu e meu irmão sentado num balcão. A academia ainda era na Pequeno Príncipe. Tava eu e o Ramon sentados assim, um lado do outro. De repente chegou um menino, gordinho, cabisbaixo. Chegou na academia, aí eu, fala moleque. Ele, tem Muay Thai? Baixou a cabeça de novo. Aí eu tenho, aí eu perguntei pra ele, tu estuda? Que eu já vi que era um moleque mais humildão. Pô, quando eu comecei a treinar ali, eu já me dei super bem já com o Rangel. Já na primeira semana eu já me lembro que, não sei se ele sentiu ou se eu já demonstrava muito, ele já sentiu que eu ia ser lutador e ele já ficou bastante em cima de mim, já ficava perguntando se eu queria lutar, isso que eu não tinha nem muito tempo de treino. Tinha tipo uma semana de treino, ele já tava, oh, e aí Will, bora, vamos lutar, quer ser lutador? E eu já sempre naquela pilha. De repente ele que foi um cara que me ajudou a me formar um atleta, porque ele que confiou no começo ali quando eu nem imaginava que ia ser lutador. E aí tá ruim. E eu sempre fui um cara que sempre buscou apadrinhar algum menino, sabe? E ele foi um dos meninos que eu já vi. Eu ia ajudar já dele primeira. Já vi que ia ser meu discípulo ali. Eu cheguei pra ele perguntando onde é que tu estuda. Aí ele na escola do Baixo Cabisbaixo, na escola do Morro das Pedras. Ele voltou a baixar a cabeça. O teu pai. O que teu pai faz? Não conheço. E a tua mãe? O que a tua mãe faz? É merendeira. Onde é que tu mora? Nazaré. Aí eu falei pra ele, ó, tem treino daqui a 30 minutos. Quer treinar? Ele entrou, cara, nunca mais parou. O primeiro treino pra mim foi show de bola. Me lembro até hoje, eu era molecão. E eu sempre gostei dos treinos de porrada e tal, né? Porque eu nunca me adaptei nos outros esportes, né? Daí cheguei na primeira semana ali, eu me lembro que eu tava treinando. Hoje em dia o mano é até meu camarada, o Beto. Tava treinando com o Beto e fui segurar um chute pra ele no aparador. Isso na primeira semana de treino. E tomei um chute e o chute pegou no meu rosto, na manopla pegou no rosto, machucou minha boca. Isso na primeira semana de aula, em vez de eu ficar com medo, ficar assustado. Daí mesmo que eu parece que gostei mais ainda da parada, né? Cara, eu vou te falar bem real, quando eu comecei a treinar pra aprender a brigar, pra aprender a dar um soco e tal. Mas daí fui, comecei a treinar, comecei a pegar, comecei a me apaixonar pelo esporte, vi que é uma família por trás de tudo aquilo e tal. E nunca mais consegui parar, mano. Esse cara aqui, ó, esse cara ali vai bater em geral, hein? O difícil para ser atleta hoje em dia é porque tudo é caro. Tudo, né? Um equipamento é caro, uma suplementação é caro. E hoje em dia no Brasil, eu sei porque eu vivo essa parada, né? Não, tu não consegue ter um dinheiro para tu ir lá, eu vou lá comprar um equipamento novo e tal. Só se tu tiver uma parceria, alguém que te ajuda, alguém que faz uma troca de serviço contigo. Então eu acho o que falta no Brasil é o pessoal acreditar mais nos atletas, sabe? É tipo uma empresa ajudar, ou quem tem uma condição a patrocinar um atleta. Treino todos os dias de manhã e o segundo treino
ou é de tarde ou é à noite. Fora esses meus dois treinos, eu dou minhas aulas também, né? Dou minhas aulas particular, tenho bastante aluno também. Tem que dedicar tempo pro treino, pra família e pra trabalho, né? Cara, então, quando eu comecei a treinar em 2009, eu treinava boxe e muay thai. E eu comecei a treinar e pouco tempo depois já comecei a competir. E eu competi no Campeonato Catarinense de boxe. Competi em 2010, 2011, 2012 e 2013. Fui campeão catarinense em 2011, 2012. Em 2013 eu perdi na final, né? Fiquei com o cinturão o ano todo e na final ali eu perdi. E já tem uma bastante luta de boxe, né? Boxe olímpico, no caso, eu tenho mais de 40 lutas e tal, que representava a academia G-Box Team, que é Box Team hoje, né? E tive várias experiências, fui para dois brasileiros lá em Aracaju, fui para alguns eventos grandes já de boxe também. Uma luta mais sinistra para mim, assim, tipo, no meu ponto de vista, foi quando eu lutei na gringa, porque eu baixei muito peso, lutei numa categoria que era muito baixa, bati o peso muito rápido, em menos de 30 dias eu baixei quase 20 quilos, fui viajar e eu já lutei, sabe, tipo, a escala dos voos muito, não teve tempo para eu descansar, tipo, eu saí daqui na quarta-feira e cheguei na sexta-feira lá na Europa para lutar e nem descansei e já tive que lutar, sabe. Então essa pra mim assim, foi uma luta mais bem complicada, assim, mais difícil. Então, meu sonho é como eu falei, é chegar num evento grande. Acredito que todo lutador, o sonho é chegar no UFC, né? Dominar sua categoria. E meu outro sonho também é deixar minha família confortável, deixar minha família bem, dando uma qualidade de vida top pra eles, né? E aí? Aqui que vai pra aula? Uhum. Consegue sentar aí? Sim. E agora? Vamos partir pro colégio, né? Tá estudado, né? Boa academia. Boa aula, tá? Obrigado. Tchau. Tchau. Essa é a rotina. Treino de manhã, personal. Treino, aula, leva o pequeno no colégio. Tarde mais treino, pega no colégio. E assim vai. Minha próxima luta é agora dia 25 de abril. Em São Paulo, vão ser um GP de duas lutas, até 80 quilos, e eu tô pronto. Eu tô pronto pra ir dar show, tô pronto pra ir lutar, né? Não vou dizer pra ti, ó, vou chegar lá e vou dar um soco e vou acabar assim, porque luta é luta, né? Mas eu tô indo pronto pra lutar e pra ganhar. É um evento grande, vai dar uma visibilidade boa pra nós, né? Pra equipe, pra mim. E são duas lutas, né? São duas lutas. No mesmo dia. No mesmo dia, pra ser campeão tem que ganhar as duas. Minha maior conquista foi o respeito, né? Respeito, ser respeitado no tipo, pela galera da luta, assim, no meu estado, no Brasil até. E, pô, e fazer meus filhos ter orgulho de mim também, né, cara? Isso pra mim é uma conquista muito grande, né? Deixar minha família orgulhosa de mim, né? Tipo, de eu estar seguindo algum caminho certo. Né? Hoje o moleque é 14-3, sabe? O moleque tá entre os melhores da categoria. E, mano, é isso aí, é meu ponta firme desde lá, é como se fosse um filho, né? O desafio é sempre, ele se tornou pai logo cedo e tem que sustentar a família, então ele, já ser atleta no Brasil já é difícil, imagina ser pai de família e atleta, né? Então é complicado. E isso eu acho que é um dos grandes pontos de determinação que faz o atleta brasileiro ser forte, né? A tentativa de uma mudança de vida, um atleta muito focado e todo dia trabalhando, dia após dia. O nome dele é dedicação.